Por onde anda Alexandre Barilari, o inesquecível Guto de Alma Gêmea? Dos papéis marcantes na TV às suas últimas aparições. Descubra tudo sobre a vida do ator após seu último trabalho na Globo em 2021. Não perca o vídeo de hoje, com essa história surpreendente. Olá, fãs de novelas nostálgicas e curiosos sobre o mundo dos famosos. No vídeo de hoje, vamos falar sobre Alexandre Barilari, um ator que marcou época na TV brasileira com seu papel icônico como Guto na novela Alma Gêmea. Vamos descobrir por onde anda o ator, seus trabalhos mais recentes, e como ele está hoje em dia. Fique com a gente e se inscreva no canal para mais conteúdos como este. Agora, sem perder mais tempo, vamos ver o vídeo de hoje. Alexandre Barilari. Você se lembra dele? O ator ficou famoso na TV Globo ao interpretar o vilão Guto, comparsa da cruel Cristina, em Alma Gêmea. A novela foi ao ar entre 2005 e 2006 e está de volta nas tardes da Globo no Vale a Pena Ver de Novo. Quem assistiu, certamente se lembra do vilão que ajudou a assassinar Luna e se envolveu em várias tramóias ao longo da trama. Mas, o que aconteceu com Alexandre Barilari depois desse sucesso? A carreira de Alexandre Barilari começou no teatro e rapidamente migrou para a televisão nos anos 1990. Seu primeiro papel em novelas foi em Salsa e Merengue, em 1996. Ele passou por várias outras produções na Globo, como Chocolate com Pimenta em 2003. Mas foi em Alma Gêmea que ele realmente despontou como um dos principais vilões da novela. Após seu papel em Alma Gêmea, Alexandre Barilari decidiu explorar novas oportunidades fora da Globo. Ele se destacou no SBT, na novela Cristal de 2006, e logo depois, se mudou para a Record TV, onde participou de várias produções, incluindo Caminhos do Coração de 2007, Bela Feia de 2009, Rei Davi de 2012, Dona Xepa de 2013, Plano Alto de 2014 e Bela Aventura de 2017. Cada papel trouxe novos desafios e mostrou a versatilidade do ator. Além das novelas, Alexandre Barilari também fez importantes trabalhos no cinema e no teatro nos últimos anos. Seu papel mais recente na TV foi novamente na Globo, em Nos Tempos do Imperador, em 2021, onde interpretou Prudêncio, um pintor que retratava a Guerra do Paraguai. Este foi um retorno marcante para a emissora, mostrando que o talento de Alexandre Barilari continua sendo reconhecido. Hoje, aos 51 anos, Alexandre Barilari se mantém em ótima forma e muito ativo nas redes sociais. O ator revela que nunca ingeriu bebidas alcoólicas e mantém uma rotina de atividades físicas que impressiona seus seguidores. Com seu charme e carisma, Alexandre Barilari ainda recebe muitos elogios dos fãs e continua sendo um galã querido por todos. E aí, você sabia por onde andava Alexandre Barilari? Deixe nos comentários se você gostaria de vê-lo de volta às novelas da Globo. E aí, você gostou de ver por onde anda o ator Alexandre Barilari? Se você gostou, dê um like e compartilhe esse vídeo com os seus amigos amantes de novelas. E se você gosta desse tipo de conteúdo, se inscreva no canal Novelas Nostálgicas e ative o sininho para receber todas as notificações desse canal. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Tchau!